humano ou herói? O abraço mais forte, as mãos mais firmes, a segurança para todo e qualquer momento, a força e a proteção em forma humana. O dono das melhores histórias, o guia dos primeiros passos, o que possui o colo mais acolhedor, o incentivador de sonhos, o lutador de conquistas, aquele que te levanta, aquele que te coloca para dormir, aquele que adora te levar para dar voltas e voltas pelas ruas, aquele que é o dono de aventuras, aquele que você quase nunca vê chorar. Humano, mas também herói. É você, pai. Uma homenagem da Dana a todos os pais.